Então, galera do YouTube, continuando um pouco o vídeo anterior aí, que aconteceu? Quando eu tentei tirar, eu tive algumas dificuldades, né, que eu até comentei no vídeo anterior. A tampa não queria sair do tubo, e aí não conseguia tirar a suspensão da mesa. Tive que tirar a mesa, botar no chão, me apoiar para poder tirar. Aí eu consegui tirar as duas tampas e aí os tubos saem. Na Burgman, não tem como puxar a bengala para baixo, que a bengala tem um ressalto aqui na... A mesa tem um ressalto que prende a bengala. Então você precisa desenroscar, isso aqui bate no fundo ali e não sai, né? Isso aqui vai subir aqui, ó. Ele não passa para cima. Tem um ressalto aqui que prende ele. E ele também não sai por cima nem por baixo, porque a tampa para aqui. Então você tem que tirar a tampa para poder tirar o tubo. Tirou a tampa, puxou o tubo para baixo, tirou, tirei as molas. Esse parafusinho aqui de baixo, aqui. Eu tive muita dificuldade para tirar dos dois lados, mas saiu bem até. Essa arruelazinha aqui, vedadora, ela é uma arruela de cobre que eu botei aqui na minha caixinha. Aqui. Essa aqui é a arruela original ali que estão os dois parafusos. Uma arruela de cobre, parece. Mas aí o que que acontece? Essa arruela tá meio. Mais ou menos já. E aí, o que que eu fiz? Eu peguei umas arruelas que eu tinha, que não são de cobre, mas o material é quase o mesmo. São umas arruelas de freio, de vedação de freio. Como eu acredito que a dureza dela seja mais ou menos a mesma, eu acredito que ela vai vedar bem aí o fluido do garfo. Aí eu tinha duas tão melhores do que essas aqui, né? Aí eu decidi usar as que eu tinha aí. Eu tenho várias ali. Então, moral da história, uma das dificuldades foi isso, soltar esse parafuso aqui de baixo e soltar a tampa de cima. Depois a desmontagem foi fácil. Aqui tem a mola, né, a mola progressiva, o batentezinho no fundo lá, esse cara que trabalha aqui, né? Essa molinha aqui fica, esse cara que fica aqui dentro, né? Então ele fica, essa molinha bate aqui no fundo aqui, né? Impede desse tubo amortecedor dar um porradão aqui no fundo do tubo interno, e aí a mola trabalha aqui em cima, né? E isso tudo aqui dentro. Isso aqui mais ou menos fica assim, né? E aí esse cara aqui vem até aqui e o parafuso enrosca lá dentro, nessa segunda peça. Isso aqui não enrosca aqui, e aí ele trava aí. Aí agora eu vou tentar fazer a montagem final. Eu já dei uma limpada nas bengalas. Levei num mecânico aqui perto para tirar os O-rings para mim, que eles estavam muito presos. Aí já tirei os O-rings. Aí os O-rings não, os. Jesus. Os retentores. Aí eu tô aqui com os dois retentores novos. A posição correta é com esses lábios aqui para baixo, ó. Vocês podem ver que essa é a posição correta. Na hora que o garfo subir, o óleo ficar, né? Para colocar esse cara no lugar da outra vez, eu já mostrei essa ferramenta aqui, para botar em volta do tubo e bater com o peso, para colocar ela bem pro fundo da bengala. E aí terminar o serviço colocando esse guarda-pó aqui. Vamos ver se vai sair tudo certinho, se eu vou conseguir gravar alguma coisa. Beleza, galera? Valeu. Então, galera, vamos pro processo de montagem aqui. A minha ideia aqui é a seguinte: pegar o tubo, né, que tá aqui. A gente vai pegar a varetinha amortecedora, vai colocar por dentro do tubo até o final. Ela tem essa molinha justamente para isso, ela cai aqui. Sacode um pouco, ele tá aqui para fora, certo? Aí, com o tubo dessa forma, eu vou pegar o retentor. Para não machucar a beirada aqui, eu vou colocar exatamente na posição correta e vou colocar de baixo para cima, porque essa parte aqui é mais fina. A borda lá de cima, essa borda aqui é mais grossa, poderia machucar o retentor. Vou puxar ela até aqui a parte de cima, para depois só descer ela com a ferramenta, né? Aí agora aqui, essa parte, né? Eu vou colocar aqui o batente, né? O batentezinho do fundo. Vou pegar a bengala e vou empurrar isso até o final.
Aí com isso o batente está aqui no fundo já, né? O batente está aqui no fundo. Aí eu só vou pegar o parafuso, já está com a arruelinha no lugar, e vou dar algumas voltinhas aqui. Pronto, já está montada. Ela está na posição correta, é só bater agora o retentor para o fundo, usando a ferramenta, e terminar de dar o torque correto nesse parafuso aqui de baixo. Agora eu vou fazer a mesma montagem com a segunda bengala. Fazendo a montagem agora com o outro lado, já coloquei a retentor. Jogar o amortecedorzinho até o fundo. Tá aqui. Colocar o batente. Jogar o sistema todo para dentro da bengala. Aí agora aqui no fundo, colocar o parafuso e dar algumas voltas. Pronto, tá montadinho aqui, mesma coisa do outro lado, tá preso o final lá. Agora é só jogar para baixo aqui o retentor, dar o aperto correto, colocar a mola e fechar. Então galera, aqui a bengala tá presa naquela ferramenta de 12 mm embaixo, na morsa, e eu vou dar 23 Nm de aperto no parafuso de cima, que é o que consta no manual de serviço. Para dar o aperto, eu vou usar aqui o meu torquímetro e eu vou usar essa ponta Allen aqui na de 10 mm. Não é o ideal, mas é melhor do que nada. Eu vou dar 23 Nm de aperto aqui.